Maria. Isso, né? Política do Rio Grande do Norte, porque foi ele que governou o Rio Grande do Norte. Você é do Pará! Aqui em São Paulo, cadê a música do Rico? O Ele me disse: vou concluir a transposição do
E assim ele fez. A novela que durava décadas, ele botou um ponto final nela. Ele, por ser da região, sabedor do sacrifício e sofrimento desse povo, hoje se orgulha de ser o homem que concluiu essa grande obra. Uma obra que era para ter sido concluída há 10 anos, lá em 2012. Mas quem estava administrando essa obra pensava apenas em desviar dinheiro e não obra para o setor. Para vocês terem uma ideia de como se votou nesse Brasil. Somente na Petrobras, os governos Lula e Dilma endividaram a empresa em 900 bilhões de reais. Esse montante daria para fazer 60 vezes a transposição do Rio São Francisco. Alguns falam que eu falo palavrão, mas eu não sou ladrão. Um cara que há pouco saiu da cadeia e quer agora, com seu vice, voltar à cena do crime. Não tem mais espaço para ladrão e nosso país. Estou há 3 anos e meio. Lula na prisão, Lula na prisão, cai na prisão. Lula na prisão, cai na prisão. Digo a vocês, ser honesto não é virtude, é a obrigação de qualquer cidadão. Compare os meus ministros com os ministros de Lula lá atrás. Não dá para fazer essa comparação. O critério de competência, honestidade, devoção, trabalho realmente embarca as nossas administrações. Voltando agora para a questão nossa, porque aqui cada um tem a sua família, cada um tem um grande patrimônio dedicado que são os seus filhos. Nós não queremos ideologia de gênero na escola. Dizia o PT que eu não admito a minha filha de 11 anos de idade ir no banheiro da escola e encontrar um moleque de 15 ocupando o mesmo ambiente. Nós também não queremos liberar as drogas no Brasil. Quem quer isso não sabe o sofrimento de uma mãe que é um filho nesse mundo. Nós teremos uma família unida. Uma família onde esta família educa os seus filhos e na escola ele vai atrás do aprendizado. Já perdemos muito com a educação ao longo de 14 anos do PT. Já estamos recuperando a nossa educação. Esse país é fantástico. É um país que tem tudo para cada vez mais ocupar o lugar de destaque que ele merece no mundo. Há pouco vivemos momentos difíceis no Brasil. Com a polícia não fecha tudo. Com a polícia de lockdown. Com a polícia obrigando a vocês ficarem em casa. Eu não
para entrar. Nesses dias difíceis, aqueles que viviam na informalidade, aqueles que tinham um trabalho humilde, que ganhavam sua vida no dia a dia, foram jogados numa situação que estava passando necessidade. O nosso governo criou para vocês em 2020, para 68 milhões de brasileiros, o auxílio emergencial. E olhem só, em 2020, gastamos com auxílio emergencial o equivalente a 15 anos de Bolsa Família. E não, gente, final do ano passado, quando nós resolvemos aumentar esse valor, substituir o Bolsa Família pelo Auxílio Brasil. No Bolsa Família, muitas famílias ganhavam R$40 por mês. Nós passamos para 400 e depois para 600. Diga a vocês que toda a bancada do PT na Câmara votou contra os R$400 de Auxílio Brasil para vocês. Tá bem? Por causa de uma guerra lá fora, os combustíveis disparando de preço no mundo todo. Fomos para dentro do canto da Câmara e do Senado Federal conversar como resolver esse problema e como baixar o preço dos combustíveis. Conseguimos, mas lá no Senado, todos os senadores do PT votaram contra a redução da gasolina. Vocês sabem que para eles preferem que o povo sofra, para dizer que eles são os salvadores da pátria. Perderam na Câmara, perderam no Senado, e agora vão perder na política aqui no Rio de Janeiro. Aqui nós vamos eleger o nosso governador. Vamos eleger o nosso senador Rogério Marinho. Vamos afastar da polícia os incompetentes e os corruptos e aqueles que não têm compromisso com a população. Dizer a vocês que o nosso governo também botou um fim nas atividades do MST. Nós seguramos essas pessoas, esses trabalhadores que eram escravizados pelo PT. Titulamos as suas terras, acabamos com a violência no campo e essas pessoas passaram a ser cidadãs. E para dizer que nós temos um carinho todo especial para com a mulher brasileira, desses 400 mil títulos, 80% deles foram destinados às mulheres. As mulheres estão em primeiro lugar em qualquer planejamento de governo. Somente no Auxílio Brasil, são 20 milhões de famílias que recebem. Desses 20 milhões, 80% estão em nome das mulheres. Nós temos mais um carinho, um trabalho muito especial para as mulheres do nosso Brasil. Vocês têm acompanhado o trabalho da primeira-dama em Brasília. Nenhum de nós, Marinho, Fábio, nenhum de nós pode ser bem sucedido se não estiver exatamente ao nosso lado uma grande mulher. Não perde o homem que está solteiro, que está cansado de ser feliz. Eu quero dar uma dica para ele. Procure uma princesa. Case-se com ela. Para você ser mais feliz ainda. O nosso Brasil é um país fantástico. Com todos os problemas que o mundo atravessa, o Brasil está lá na frente na questão econômica. Mês a mês, mais empregos são criados em nosso Brasil. Mês a mês, a inflação vem caindo e hoje está negativa.
não existe, não conheço outro país do mundo que tenha deflação nesse momento. Além do preço dos combustíveis que baixaram bastante. Acabei de chegar de São Paulo, onde eu vi álcool abaixo de R$3, gasolina na casa dos R$4. Se aqui não está esse valor, é responsabilidade é da governadora. Que só pensa em arrecadar e explorar o povo do nosso Nordeste. Muito obrigado.